Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. O assunto desse vídeo será essas versões modificadas do WhatsApp, sendo que uma das mais famosas é o GB WhatsApp. Você vai entender como essas versões alternativas são criadas e descobrir se elas apresentam algum risco para os seus usuários. Para incentivar a produção de novos vídeos, por favor, deixe o seu like, toque em inscrever-se e ative o sininho de notificação para continuar recebendo as minhas informações e as minhas dicas de aplicativos semanalmente. Eu acredito que você vai gostar. Bem, essas versões modificadas do WhatsApp são criadas a partir de um processo chamado de engenharia reversa. Nesse processo, os desenvolvedores utilizam softwares que fazem engenharia reversa para descobrir o código-fonte do WhatsApp, que é privado. Quando esses desenvolvedores descobrem esse código, eles criam essas versões modificadas do WhatsApp, acrescentando novas linhas de programação para incluir novas possibilidades. No caso do GB WhatsApp, ele tem vários recursos que não estão presentes no WhatsApp oficial. São eles a possibilidade de você colocar uma senha, a possibilidade de você ficar online utilizando o aplicativo sem ninguém saber que você está online, a possibilidade de receber uma notificação quando alguém entrar no aplicativo. Você também consegue programar respostas automáticas, entre outros recursos. Vale salientar que aparentemente no GB WhatsApp, todo o processo de troca de mensagens acontece através dos servidores do WhatsApp oficial. E também o processo de criptografia continua sendo de ponta em ponta. Eu acredito que os riscos que você corre praticamente são os mesmos utilizando o GB WhatsApp e o WhatsApp oficial. Nesse momento eu estou utilizando o GB WhatsApp Plus, com um tema escuro bem legal, que inclusive me ajuda aí na parte de economia de bateria. Mas e você? Qual a sua opinião sobre essas versões alternativas do WhatsApp? Deixe a sua resposta aí nos comentários e compartilhe também o seu conhecimento com a gente. Eu fico por aqui, fique com Deus e até o próximo vídeo.